E o PlayStation 5 Pro pode ter atrapalhado o andamento do Nintendo Switch 2. Tá querendo comprar cartões para Xbox, PlayStation e Nintendo? Vai na 03 Games, link na descrição. Fala aí, cogumelos, tudo beleza? Guilherme Yoz aqui, trazendo para vocês aí, trago mais um vídeo de notícias de novidades para o canal, né? Hoje vamos falar aí de novo sobre games. Deixa aí seu like, seu gostei, o seu joinha, por favor. E coloca aí nos comentários o que que você prefere. Você gosta mais do Nintendo Switch ou do PlayStation 5? Bota aí, Nintendo Switch ou PlayStation 5? Comenta pra gente ter uma noção, tá bom? E hoje nós vamos falar então sobre a questão do PlayStation 5 Pro e como isso pode estar afetando realmente o Nintendo Switch 2, tá? Então, a gente vai passar aqui pro site, tá? Nós vamos passar aqui para o site Nintenderos. E aqui nós temos o seguinte, né? Os últimos rumores do PlayStation 5 Pro teriam afetado o último anúncio da Nintendo Direct e também o anúncio do Nintendo Switch 2. Beleza? Cara, nós tivemos o seguinte, né? Nós tivemos recentemente duas conferências da Nintendo, né? Duas conferências da Nintendo. Uma para falar sobre jogos indies e de parceiros, né? E foram duas em uma. E uma outra para falar sobre o Museu da Nintendo. E nós estamos aí com a informação de que talvez a Nintendo tenha feito essas conferências antes, mais cedo, porque eles estavam com medo de que, se eles anunciassem na época do PlayStation 5 Pro, ninguém prestaria atenção. Porque assim, galera, beleza, o canal é nintendista, eu sou nintendista e tudo mais, só que vamos ser muito sinceros, cara. O poder do nome PlayStation, mundialmente falando, é gigantesco. É impressionante. Quando a Sony faz algum evento, todo mundo para pra assistir, todo mundo para pra reagir, para pra fazer live em cima dele, né, cara? Até gente que não sabe nada sobre games, que não tem o canal sobre jogos, vai falar sobre isso. Quando tem uma Direct da Nintendo, a maior parte das pessoas não prestam atenção. É só quem realmente gosta de Nintendo, né? Então nós temos essa diferença. E aí nós temos o seguinte, né, galera? A gente já sabe que vai ter um PlayStation 5 Pro. Quer dizer, a Sony não falou nada, mas tá na cara, né? Tem um monte de informação vazando toda hora, de um monte de fonte diferente, e é muito difícil isso não existir, tá? Porque no Play 4 também teve o Play 4 Pro. Aí a gente teve esse design que vazou, tá? Segundo o pessoal que teve acesso a esse videogame, né? Conseguiu ver como é que era a caixa dele, eles não podiam tirar foto, porque ia dar ruim. Então eles fizeram um desenho. Então basicamente o que eles falam é que o PlayStation 5 Pro é um Play 5 Slim, só que tem três faixinhas. Tipo, parabéns pelo ótimo design do PlayStation 5 Pro, que eu achei bem preguiçoso, se for isso mesmo, tá ligado? Achei bem preguiçoso. Ok? Aí nós temos isso aí. Só que nós teríamos também um outro problema. Que basicamente o que se está se dizendo, como por exemplo, pelo jornalista Jeff Grubb, que é um grande jornalista aí do meio gamer, né? Fala que a Nintendo tinha planos de revelar agora o Nintendo Switch 2, mas como a conferência da PlayStation para falar sobre o PlayStation 5 Pro, para anunciar ele para o mundo inteiro, seria no final deste mês, tá? Até o final do mês. Então a Nintendo teria jogado o anúncio do Switch 2 mais para frente, porque a Nintendo não quer competir, tá ligado? A Nintendo não quer competir em anúncio. Ela não quer que daqui a pouco as pessoas falem menos sobre o anúncio do Switch 2, porque eles lançaram ao mesmo tempo que a Sony anunciou o PlayStation 5 Pro. O que faz muito sentido, tá, cara? Porque por mais que o Nintendo Switch tenha vendido mais que o PlayStation 4, por exemplo, e PlayStation 5 tá indo bem, mas acho que não passaria o Switch, a gente teria um problema, né? Que você divide a atenção. É tipo você ter um jogo de futebol importante, tá? Sei lá, Corinthians e São Paulo, tá? Corinthians e São Paulo. E aí os caras escolhem, na mesma hora, passar, sei lá, final do Gauchão, não sei, Grêmio, Inter, não sei, qualquer outro time aí que vocês pensarem, será Flamengo e outro jogo, vai dividir a galera, tá ligado? Porque beleza, quem é fã de um time só vai acompanhar do seu time, mas pode acontecer também, né, galera, de basicamente as pessoas se dividirem. Não que isso não aconteça no futebol, né? Mas eu tô dando um exemplo para vocês entenderem. Então, tipo, quando tiver o anúncio do PlayStation 5 Pro, tá? Quando a gente tiver esse anúncio, o pessoal vai em peso fazer live. Eu provavelmente vou fazer uma para dar as minhas opiniões também, né? Porque eu já fiz uns vídeos sobre o PlayStation 5 Pro e minha opinião sobre ele, né? Que não é muito bacana a minha opinião sobre o PlayStation 5 Pro, né? E aí, eles têm medo que isso eclipse, né?
Porque assim, sites, galera, que não cobrem Nintendo, geralmente, ou que não são exclusivos de Nintendo, tá? Não é o pessoal só que é nintendista. Pensa nos sites gerais. Tipo, sei lá, uma IGN, uma Eurogamer, uma Kotaku da vida, sabe? E até canais de YouTube e streamers. Se lançar só o anúncio do Switch 2, sem outra coisa pra falar, todo mundo vai falar do Switch 2. Se lançar junto com o PlayStation 5 Pro, eles vão ter que dividir aí, né? A sua atenção, né, cara? Aqui nós temos uma informação, né? Espera-se que o PlayStation 5 Pro não seja uma nova geração, mas uma melhoria do atual. Há rumores que vai lançar no final de 2024, tá? Até dezembro ali. Um preço próximo de 600 euros ou na América do Norte aí, 600 dólares. Ou pro Brasil deve chegar por os seus 4.000, 4.500 talvez, tá? Que a gente tem o resumo do que eles estavam falando, né? Mas basicamente assim, cara, o PlayStation 5 Pro é um desafio pro Switch 2, tá? Ele é um desafio, porque o PlayStation 5 já é muito mais poderoso que o Switch. E a gente sabe que o Switch 2 ele vai ser mais fraco que o Play 5. E aí o Play 5 Pro vai ser mais forte ainda. Então muita gente pode torcer o nariz pros gráficos, né? Do Switch 2 se o Play 5 Pro melhorar muita coisa. Mas é bem interessante de conversar sobre isso, galera. Eu queria saber a opinião de vocês. Coloque aí nos comentários o que você acha. Se a Nintendo se importa com os anúncios das outras empresas. Ou se a Nintendo tem só o jogo dela. Tipo assim, a Nintendo segue as próprias regras e não se importa com o resto do mercado. Beleza, galera? Muito obrigado, então. Eu sou o Guilherme Oz, vou ficando por aqui. Até mais e...